Bom dia, pessoal, boa tarde, boa noite para vocês. Estamos aqui mais uma vez seguindo aí nossas filmagens. Agradecer a vocês aí pelos compartilhamentos. Estamos crescendo aí no nosso canal e vamos agora conhecer algumas cachoeiras de Xerém, Cachoeira da Mata. Vai tentar subir Véu da Noiva e vamos compartilhar com vocês um pouquinho da nossa aventura aí, tá bom? Hoje está com a gente Edmil, Cecília e Maicon. Vamos juntos aí desbravar Xerém, tá bom? Grande abraço aí. Once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's facts. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Aí pessoal, chegamos aqui nessa entrada aqui, ó. Viemos ali tem, lá em cima no morro tem o final do ponto de ônibus. Você desce e entra aqui nessa pinguela aqui. Xerém, deixa eu falar. Pessoal, estamos aqui entrando na trilha da Cachoeira da Mata pra você aí, ó. Acompanha aí nosso percurso aí, tá bom? Você vai subir esse pedacinho aqui. Caminho cheio de pedra, tem que tomar cuidado. Ai, que gostosura. Pessoal aí, o pedal aqui também. A primeira cachoeira aqui.
dia, bom dia. Pessoal, vamos entrar agora nessa trilha aqui, tá? Acompanhe com a gente aí. Eita. Ali, aqui é só vir de ladinho da bicicleta e passar assim de lado. Joga a bicicleta pro lado assim. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.
can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Estamos aqui na Cachoeira da Mata, aqui em Xerém. Você pode contemplar aí, ó, que coisa linda. Maravilhoso, gente. É maravilhoso? Muito lindo. Andamos aí um pouco na trilha, mas chegamos aqui, gente, ó, essa belíssima cachoeira aqui. Mostra lá em cima. Vou mostrar pra vocês aí. Tá bonito aqui, tá bom? Vem com a gente nessa aventura aí. Vamos andar um pouquinho por ali pra vocês conhecerem. Aqui, ó. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
First time, don't fly too high. A principal aqui, né? Liga aí o arco metropolitano. Vamos entrar aqui à direita. Vamos parar aqui no ponto de apoio aqui na Assembleia de Deus. Ela tá bebendo uma água aqui. E vamos seguir em frente aí no nosso caminho aí, tá? Esquecendo de compartilhar o nosso canal, se inscrever, dar seu like, comentar, né? Vamos parar para beber uma água aqui. Então, pessoal, estamos aqui, ó, ponto de apoio aqui, bebendo água. Água fresquinha aqui, ó. Vamos pegar água aqui. É mesmo. Porque não molhou a planta. Ah, é, ele molha. Vou pegar água aqui. Aí, Aí, bota aí a... todo mundo cansado? A garrafinha. Bota a garrafinha. Cansado não, só uma chuva. Tá pegando água aqui, gente. Isso aí, gente. Não é brincadeira não. Deu? Remédio. Sério? E a frase do dia é... Chega lá! Lembrando aqui pra vocês, não deixe de compartilhar esse conteúdo não, tá? E é difícil, mas eu peço a colaboração de vocês aí, ajuda a gente aí, tá bom? Você viu o vídeo, dê seu like rapidinho, não custa nada, é de graça. E você compartilha com seus amigos, deixa aí um recadinho pra gente lá, compartilha, dê um like e se inscreva no canal, tá bom? Eu vou trazer mais conteúdo bacana pra vocês aí, tá bom? Daqui a pouco eu volto pra vocês. Pessoal, vamos fechar o vídeo aqui. Fomos até a Cachoeira da Mata, em Xerém. Quero falar com vocês, para vocês compartilhar, se inscrever no canal, dê um joinha, né? Seu like é importante pra gente. E comente lá, tá? Pra cima, arrasta pra cima. Como é que é, Mike? Like aí. Como é que é, Mike? Arrasta pra cima e dá o like aí. É isso aí, gente. Grande abraço pra vocês. Vamos finalizar aí o nosso pedal final aí até a Estrada Federal de Tinguá. Um grande abraço pra vocês.